vamos ver algumas placas, aquelas placas top, placa boa, aquela placa que só por Deus. Mas antes disso, se inscreva no canal e deixa joinha, vamos lá? Entrada proibida, cuidado, vaca brava, cão bravo, búfalo assassino, cerca elétrica e empregado louco. Então não entre nessa resistência, é isso aí. Então não entre nessa residência, dá pra ver o quê? Que todo mundo é meio esquisitão. Se você entrar, você não vai sair. Por quê? Porque todo mundo meio louco, todo mundo meio bravo, todo mundo meio esquisito, todo mundo tem algum problema. Então não entre, fique sem entrar, de preferência, fique em casa. A Páscoa já passou, mas ainda tem lugar que tem ovo de Páscoa, não é mesmo? Então, se vai comprar o seu ovo de Páscoa, por favor, minha querida senhora, por favor, meu querido senhor, não aperte os ovos, manipule com carinho, pega com carinho, pra que ficar apertando os ovos alheios? Não aperte os ovos, faz tudo com carinho, por quê? Porque senão quebra, não machuca, não destrói. Então, faça tudo com muito carinho. Cuide daqueles ovos como se fossem seus. Senhores clientes, por favor, cenas amorosas, melhor não. Vá para um motel, vá para um baile funk, vai para sua casa, vai para um lugar que tem cama, calçada, carro, não sei. Mas aqui não, pelo amor de Deus, aqui não. Se comportem. Ah, é legal, é, mas se comportem. Aqui não! Proibido jogar lixo, sujeito a tijolada. Pelo menos aqui tá avisando, sujeito a tijolada. Então, cuide da sua cabeça, cuide da sua testa. Se você não quer ter uma marca de tijolo no meio da testa, não jogue lixo ali naquele local. Vai lá numa cestinha de lixo, joga o lixo da cestinha de lixo, mas não jogue lá, a menos que você queira ter um brinde, chifre de tijolo no meio da testa. Aí tudo bem, aí você joga. Caso contrário, não. Atenção, cu perigoso na cidade. Então tome cuidado, tem vários cus perigosos, entendeu? E alguns estão ali na cidade. Então é perigoso, porque um cu ele pode fazer muita coisa desagradável. Ele pode dar jarradas de cocô para todos os lados. Então tome cuidado, porque naquele local tem cu perigoso. Ele não é um cu legal, um cu gente boa, um cu sociável, nem nada. É um cu perigoso. Então tomem cuidado, proteja-se, use um guarda-chuva, luvas, capacete, porque tem um cu perigoso à solta. Aviso! No momento o bar do Fritz não está aberto porque está fechado. A gerência. Então é o seguinte, aqui é simples. Se tá fechado é porque não tá aberto, se não tá aberto é porque tá fechado. Tá difícil ler? Tá difícil? Não consegue entender? Porque só ler, tá fechado porque tá aberto porque tá fechado. A coisa é bem simples, muito obrigada. Para a sua segurança, não pule da ponte. Não pule, porque é perigoso. Então fique seguro, fique em cima da ponte, porque se pular da ponte vai dar problema. Se pular da ponte vai ter que chamar ambulância. Se pular da ponte tem que chamar resgate. Se pular da ponte tem que chamar salva-vida. Se pular da ponte, não pule da ponte, porque é perigoso. Então fique em casa, querido, fique em casa. Não pule da ponte, por favor, por favor. Sirva-se à vontade, mas só duas vezes, tá? Uma vontade duas vezes, mais que duas vezes não, porque não tem necessidade, entendeu? Duas vezes já tá ótimo, duas vezes já é à vontade, já é mais do que deveria, entendeu? É uma à vontade, mas só duas vezes, tá? Não vem aqui achar que aqui é boca livre, que você vai comer tudo isso daqui, não, não. É, não sirva mais que duas vezes, é proibido. À vontade, mas apenas duas vezes, que é sem necessidade de servir mais. Totalmente sem necessidade. Então é isso, gente. Recado dado. Recado dado que placa a gente tem que ler e obedecer. Porque é recado dado, não é mesmo? Porque você colocou ali a placa, é tipo lei. É muito lei isso daí. Então obedeçam as placas, obedeçam os avisos e fiquem em casa. E sirva só duas vezes, mas à vontade. É isso que importa, que é à vontade. Então, galera, eu vou ficando por aqui. Espero que tenham gostado. E não se esqueçam que todo dia tem vídeo novo no canal. Então, espero por vocês amanhã. Beijo, tchau!